Eu tinha 25 anos e achava que o mundo era simples como a estrada de terra que levava ao sítio da família da minha melhor amiga. Aquele lugar sempre me pareceu um abrigo. Varanda comprida, cheiro de café passado, paredes com retratos antigos e o vento afinando os eucaliptos como um coro discreto. A gente foi pra lá num fim de semana de descanso, antes da temporada de provas. Ela, minha melhor amiga desde o colégio, estava radiante. Ele, o namorado dela, parecia confortável demais naquele território que não era dele. Eu observava de longe, tentando me manter pequena, como quem caminha entre cristais. A rotina ali se contava em gestos simples: regar as plantas, buscar lenha fina para a fogueira, ouvir o rádio na cozinha. À noite, a luz amarelada dos abajures fazia o tempo passar devagar, como se cada minuto tivesse textura. Eu ocupava o quarto da janela clara, eles o quarto do fundo. Tínhamos combinado filmes, cartas e pipoca. Era uma tranquilidade que eu desejava guardar no bolso. Até que a tempestade começou a costurar o céu. Trovões vinham lá de trás dos morros, e a primeira pancada de chuva caiu como uma cortina grossa. Rimos do exagero do clima, empolgados com a possibilidade de dormirmos ao som da água. E então, a luz caiu. Num clique seco, tudo virou sombra e a casa respirou mais alto. A gente tateou gavetas até achar velas e um lampião antigo. O rádio calou, e as vozes de repente ficaram mais íntimas. Ela foi tomar banho dizendo que voltava em 5 minutos. Eu e ele ficamos na cozinha, cercados por clarões azuis que desenhavam a janela a cada relâmpago. O lampião entre nós tremia com o vento que passava pelas frestas. Eu tentava falar de coisas neutras. O cheiro do pão, a chuva que faria o jardim agradecer, o barulho das telhas. Mas minha voz tinha uma hesitação que me denunciava. Ele me olhava com uma calma estranha. Não era provocação aberta. Era como se o silêncio estivesse dizendo algo no meu lugar. Quando o trovão partiu, o céu bem em cima da casa, eu dei um passo para trás, e o ombro bateu na cristaleira. Um copo tilintou, quase caiu. Ele avançou instintivamente, a mão no meu braço para me firmar. Não foi um toque invasivo, apenas firme. O calor da palma atravessou a manga da minha blusa. Eu respirei fundo e senti um cheiro de chuva misturado com o sabonete que ele usava. O lampião oscilou. Minha amiga cantava alguma coisa atrás da porta do banheiro, o chuveiro a gás emudecido pela falta de luz. Tá tudo bem, ele disse baixo. Assenti, mas não soltei o ar. O mundo, por um segundo, cabia na pele entre o polegar dele e meu cotovelo. O vento fechou a janela com um estalo. Ele foi até lá, empurrou a madeira, travou o trinco, voltou. Ficamos frente a frente, tão próximos que eu conseguia ouvir a respiração dele encaixar na minha. O lampião, trêmulo, criava sombras que nos desenhavam maiores nas paredes. Eu sabia que era errado esticar esse momento, que bastava um passo atrás para que tudo voltasse ao lugar. Mas também sabia que existe um fio que puxa a gente, às vezes, na direção exata do que não deve. Você tá com frio? Ele perguntou, quase sussurrando. Eu tô tentando entender essa escuridão. Ele sorriu de canto, como quem reconhece um terreno comum. Não havia pressa no gesto que veio. Havia uma pergunta. Os olhos dele me pediram permissão antes que qualquer coisa acontecesse. Talvez a luz tenha piscado no exato instante em que ele se inclinou. Talvez foi só a memória inventando um brilho. Mas eu senti o rosto dele se aproximar. E no espaço de um suspiro, o beijo aconteceu. Não foi um roubo. Foi um encontro. Um toque contido. Como se nossos lábios tivessem medo de acordar a casa. O tempo se contraiu. Eu ouvi minha própria pulsação e o ruído da chuva no telhado. Alto demais para uma madrugada. O beijo era leve, e ainda assim tinha peso. Não era explícito, não era urgente. Era um aviso, de que havia algo ali que eu não tinha nomeado. Meu corpo respondeu primeiro, como quando a gente encosta a mão numa caneca morna no inverno. Eu encostei as pontas dos dedos na camisa dele, sentindo o tecido úmido de chuva. Permaneceu assim por segundos extensos, o lampião marcando nossas sombras, o trovão contando distâncias. Eu poderia ter recuado antes. Deveria ter recuado durante. Mas recuei depois, puxando o ar com um tremor que não vinha do frio. Ele também se afastou, a mão escorregando do meu braço com cuidado, quase um pedido de desculpas. Ficamos em silêncio. Meus pensamentos eram muitos, e ao mesmo tempo, nenhum. Ouvi o chuveiro fechar lá dentro. O tempo voltou ao seu tamanho normal. Ele foi o primeiro a quebrar o feitiço. Desculpa. Eu sei, respondi. E não sei se eu disse tudo bem em voz alta ou só inventei que disse. O que havia era um acordo tácito com o escuro. Aquilo ficaria entre nós e a noite de tempestade. Minha amiga apareceu na porta,
enrolada numa toalha grande, rindo de alguma piada que eu não entendi. Eu assenti, automatizada, dizendo que ia buscar cobertores na sala. Peguei 2, 3 sem olhar para ninguém. A casa parecia ouvir a gente. Dormimos no improviso da sala, os 3 para aproveitar o som da chuva. Eu me virei de costas para o lampião, com o rosto apontado para a janela. Senti o peso de um cobertor, o cheiro do sabão neutro, o som uniforme da água, e uma pergunta martelando. O que foi aquilo? Uma falha? Um desejo antigo que eu tinha escondido de mim? Ou só um truque da escuridão, que aproxima o que deveria ficar separado? Acordei cedo num silêncio de pós-tempestade. O céu tinha um azul lavado. As galinhas já ciscavam no terreiro. E o cheiro de pão voltou a ser só cheiro de pão. Fui até a varanda com uma caneca fumegante. Ele estava do outro lado, recolhendo galhos caídos. Quando me viu, levantou a mão num cumprimento simples, quase formal. Era como se a noite anterior tivesse sido um capítulo que alguém leu e fechou rápido, sem marcador. Ainda assim, o corpo lembrava. Lembrava do calor breve, do tremor no ar, do susto bom que se sente antes de pular num rio. E junto com a lembrança veio um peso, mas não de culpa total. Era outra coisa. Uma pergunta sobre quem eu era quando ninguém me enxergava. Sobre a linha fina entre desejo e lealdade. Entre o que a gente pensa e o que a gente faz. Ela saiu do quarto, os cabelos úmidos presos num coque torto, e me abraçou pela cintura. Falou de panquecas, de trilha mais tarde, de fotos no pomar. Eu sorri. E naquele sorriso coube tudo. A amizade que me moldou. A vontade de proteger o que é dela. E a sombra do que aconteceu sob o abrigo do escuro. Não conversamos sobre aquilo. Não naquela manhã, nem nas semanas seguintes. Ele foi gentil, um pouco mais distante. Eu fui correta, um pouco mais silenciosa. Minha amiga continuou sendo a casa onde eu sempre voltava. Talvez o que ficou foi uma espécie de segredo que não pede dono. Um lembrete de que a escuridão revela, às vezes, aquilo que a luz não consegue mostrar. Meses depois, quando chove de novo e a luz pisca, eu ainda sinto a pele entre o polegar dele e meu cotovelo. Não é um fantasma romântico. É um sinal. Da próxima vez que a noite fizer perguntas, eu espero ter respostas mais firmes. Aprendi que desejo sem direção vira brusca correnteza. E que a lealdade, quando escolhida à luz do dia, vale mais do que qualquer lampejo perfeito no escuro. Se foi só um beijo, foi, mas foi também um espelho. A casa do sítio ainda está lá, com seus eucaliptos cantando. Eu ainda sou eu, só que com menos certezas confortáveis. E mais cuidado com a forma como segura a minha mão quando o mundo, do lado de fora, resolve apagar a luz.